Nasci em São Paulo, na Vila Mariana. É engraçado, né? Essa pergunta, Bahia. Inclusive, as pessoas me perguntam se eu sou baiana. Aí eu digo que sou baiana de coração, de alma. E eu tive contato com a Bahia, especificadamente com Batatinha, já em 97, quando eu comecei a ouvir a obra dele e me encantei por aquele compositor, pela forma melódica que ele tinha de compor, a tristeza que ele colocava nas suas melodias. E fiquei encantada, mas nunca tinha ido à Bahia, não tinha conhecido. Fui fazer todo esse trajeto bem depois do meu amor e a minha paixão pelo Batatinha.
primeiro samba dele? O tal que inventou o trabalho? Jajá da Gamboa? Jajá da Gamboa. Quem assina parceria com ele é o Jamelão, né? Que gravou, que foi o primeiro, inclusive o Jamelão foi o primeiro compositor a difundir Batatinha, né? E Jajá da Gamboa ele assina junto com o Batatinha, Jajá da Gamboa. Sei. Sim. Mas a cabrocha é boa, apesar de ser coroa. Mas o Jajá da Gamboa é o dono da situação. Ela lhe dá boa vida. Não é feito a margarida, que foi a bomba caída que só veio estourar na minha mão. Coisas de batatinha. O bolero. O bolero, você sabe que foi a primeira música assim que, quando a gente foi fazer o disco, eu pedi pro Edmilson Capelupi que tivesse assim um carinho muito especial por essa música, porque eu gostava muito, já conhecia a gravação da Maria Bethânia no disco Diplomacia, e foi uma das músicas, as primeiras que eu escolhi para regravar. E aí eu disse ao Edmilson: por favor, essa você tem um cuidado especial, porque é a minha música de coração, e depois ficou sendo a sua, descobri que era a sua também, né, quando a gente se encontrou aqui. Vamos fazer o bolero. Batatinha e Roque Ferreira, outro baiano danado. Muitos anos vivi do palco ao camarim pra você me aplaudir e se orgulhar de mim. Fui bailarina da festa, dancei para lhe contentar, sorri. Essa ribalta de sonhos azuis, um papel que destrói, mas seduz. Daí um dia, sem eu perceber, veio um bolero e me arrebatou. Terminou.
designeira. Diz que tem pavor da gente de corna da gafieira. Não conheci. Quando eu descobri o Batatinha foi justamente no lançamento desse disco Diplomacia, que ele começou a fazer e não terminou, não chegou a terminar, ver o disco pronto, né? E eu conheci a obra dele justamente nessa época, foi, eu estava recém-formada em canto, saindo da escola de música, de canto, e assim, com a cabeça cheia de informações e louca para cantar, diversos compositores que eu já conhecia até então, Cartola, Nelson, Paulinho, e aí fui descobrir o Batatinha justamente nesse show, que foi o lançamento desse disco Diplomacia, e foi ali que eu conheci Riachão, Paquito, Ivone Lara cantando Batatinha, Elton Medeiros, e foi ali que começou. Então, isso, na verdade, essa descoberta foi, infelizmente, logo depois. Diplomacia. Meu desespero ninguém vê. Sou diplomado em matéria de sofrer. Meu desespero ninguém vê. Sou diplomado em matéria de sofrer. Falsa alegria, sorriso de fingimento. Alguém tem culpa deste meu padecimento. Edmilson Capelupi, quando eu, na verdade, eu fiz esse trabalho de pesquisa sobre a obra do Batatinha, de 99, a partir de 99, e eu estava procurando uma gravadora que pudesse abraçar o meu projeto e fazer esse disco. Era o meu primeiro, e eu queria gravar Batatinha, só músicas de Batatinha. E aí, indo para a gravadora CPC Umes, que é de onde meu disco foi lançado e distribuído, Marcos Vinícius Andrade, um amigo de todos nós, ele me indicou que fizesse com os arranjos e a direção do Edmilson Capelupi. Ele já conhecia o Edmilson, o que para mim foi muito mais fácil. E ele fez essa ponte, a gente começou a se encontrar, eu levei as coisas inéditas que eu acabei recebendo da família dele, do Batatinha, para gravar. E o Edmilson começou a fazer os arranjos. E é assim que começou. Até então, eu conheci o Edmilson só pelo trabalho que ele tinha com a Carminha Queiroz, que é uma grande cantora, uma amiga muito querida. Mas foi assim que partiu esse laço e essa união para poder fazer esse disco. Foi Marcos Vinícius Andrade, da gravadora, que nos apresentou. Olha, esse disco diz que é um disco de peso, né? Nesse disco tem a direção e a maioria dos arranjos de Edmilson Capelupi. Tem 3 arranjos do Eduardo Godinho, um amigo muito querido. 2 arranjos do Everson Pessoa, do Quinteto em Branco e Preto, que foi quem começou comigo essa história do trabalho sobre o Batatinha. E aí, de músicos, tem a banda Mantiqueira lá inteira tocando. Aí tem a nova geração de músicos, o Rafael Moreira, o Everson do Quinteto, tem Ferrugem, tem assim, o Edmilson foi muito carinhoso. Tem Douglas Germano, que é um amigo, um compositor aqui de São Paulo. O disco está bem recheado. Assim. Tem Wilson das Neves, nosso decano, né, na bateria, Jorge Helder. Está bem bonito o disco. Assim. Hora da Razão. Se tudo é carnaval, eu não devo chorar, pois eu preciso me encontrar. Se eu deixar de sofrer, como é que vai ser para eu me acostumar? Se tudo é carnaval,
Toalha da Saudade é o primeiro disco dele, inclusive, né? Que foi gravado. E foi gravado, Toalha da Saudade, pelo Chico Buarque, nesse regravado pelo Chico Buarque, né? Nesse disco Diplomacia. A Toalha da Saudade, eu precisava de um tema para um carnaval e vi numa loja na Baixa do Sapateiro um manequim ornamentando a toalha, né? Então eu criei, em cima daquelas imagens, eu criei a Toalha da Saudade, né? E tem algumas coisas assim que eu convivi, né? Mas eu não quero falar. Tenho ainda guardada como lembrança do carnaval que passou. Imitação. Ninguém sabe quem sou eu, também já nem sei quem sou. Eu bem sei que o sofrimento de mim até se cansou. Na imitação da vida, ninguém vai me superar. Pois sorrio da tristeza, se não acerto chorar. Mesmo assim eu vou passando, vou sofrendo e vou sonhando. É carnaval, dever de branco, de cerveja na avenida. Surge ninguém sabe. Camisa verde, baixo, acho que no umbigo da mãe. Desde que nasci, verde e branco, assim, o trevo já pulsava, sabe? É, eu até brinco em casa porque o meu pai é vai-vai doente. Sempre foi, desde que nasceu, a família do meu avô materno também, todos do vai-vai, todos oriundos da Bela Vista. E minha mãe foi a ovelha desgarrada da família, que foi para a Barra Funda. E aí meu pai culpa porque ela me levou e eu gostei demais. Então, Camisa Verde é a minha escola, é a minha paixão e é a quem eu devo tudo que eu sei de samba desde muito nova e as histórias que eu vivi com a minha mãe, com a minha família, com meu avô, o carnaval dentro de São Paulo, eu devo ao Camisa Verde. Quem eu sou, eu devo ao Camisa e sou muito feliz. Desde muito novinha, comecei a desfilar com 12 anos, mas desde muito nova eu sempre fui para a quadra, sempre fui para a avenida assistir o carnaval. Então, Camisa é uma paixão muito grande, assim, que eu trago de décadas. Quanto que o Camisa Verde ganhou para tirar esse tetracampeonato de escolas de samba? Ganhou muita alegria, muita euforia. Olha, eu acho que o que está em primeiro lugar, para mim, que é um pai, que é um amigo, que já não está mais entre nós, é o nosso saudoso e querido Carlos Alberto Tobias, que foi quem herdou o trono do seu Inocêncio Tobias, o pai. Então, foi uma pessoa que me ajudou muito, que me ajudou, inclusive, na criação,
da minha mãe, eles eram amigos de infância, então ele ajudou a me criar, cutucava muito, eu sinto muito por ele não ter ficado vivo para me ver cantando, mas ele dizia que eu ia ser a rainha ou então a porta-bandeira da escola dele, mas não deu tempo. Então é assim, uma das figuras marcantes para mim, desde 77, que eu me lembro do carnaval mais nitidamente, é Carlos Alberto Tobias e Tio Hélio Bagunça, por quem eu tenho assim, um apreço muito grande, que também já está tudo lá em cima, né? Tudo lá conversando com São Pedro e vendo a gente aqui de baixo. Lembro. Tem um samba enredo. Eu sou assim, meio, às vezes, esquecida de inteiro, mas posso lembrar um samba que marcou a minha vida, porque ainda era no carnaval da Tiradentes, eu muito nova, e o Camisa foi campeão, inclusive, nesse ano, que era... Era de manhã, Narainã, ali chegou, num reino encantado, a sinfonia patativa assim ficou. A Índia tão bonita, prometida ao pajé, amava outro moço com calor e muita fé. E era mãe d'água aos pés do ipê, quem faz a morada é o Saci Pererê. Esse carnaval eu me lembro muito. Inclusive, me perdi da minha mãe, fui lá para o meio, ela ficou desesperada. No final da avenida, eu estava ao lado do Tobias, que, na época, ainda não tinha assumido como presidente, era simplesmente um batuqueiro, tocava o seu surdo divinamente. Oh, Carlinhos Vergueiro. Olha, eu sempre digo isso, inclusive a gente fez um show juntos, e o Carlinhos foi o grande culpado de hoje estar aqui cantando, porque ele veio para São Paulo fazer um trabalho novo, fundou aqui em São Paulo, a Orquestra Paulista de Samba, que eram com músicos daqui de São Paulo, Douglas Germano, Antônio Carlos Moreira, falecido Foguinho, Nino, pessoal bem bacana, Everton Gordinho. E aí ele começou a fazer uma turnê aqui por São Paulo com esse show, com as próprias composições, e foi gravar o disco. E eu, já grávida do meu segundo filho, de 8 meses, entrei no estúdio para fazer o coro, porque eu estava sempre presente nos shows, e cantava todas as músicas, né? A música sempre muito presente. E aí ele falou, olha, vamos botar a Adriana para fazer coro. Então, eu, barrigudona, cantando todas as músicas do coro, todo mundo cansado, na metade do disco, todo mundo, não aguento mais, eu ali querendo mais. Foi ali que eu me descobri cantora. Assim, que queria mesmo, que eu queria fazer da minha vida. Isso foi em 96, finalzinho de 96. E aí, quando eu tive meu filho, no ano seguinte, eu prestei, entrei na Universidade Livre de Música, canto. E aí que eu fui estudar canto a partir de então, em 97. Mas o Carlinhos foi o grande percursor dessa, sabe assim, dessa insistência. E ele dizia assim, nossa, ela é afinada, ela canta super bem, ela canta bonito. Então, quando eu fui lançar, há uns 4 anos, o disco lá no projeto da Funarte, no Rio de Janeiro, ele foi, fez uma participação, e eu disse isso a ele. Hoje, estar aqui... Você é o grande culpado disso. Então, é um compositor que eu adoro. E, inclusive, vou gravar no disco novo. E tem uma música dele que eu ouvia nesses shows com a Orquestra Paulista de Samba, que é a Voz Irmã, que é lindo, que eu adoro. Vai meu samba procurar e talvez achar uma voz irmã neste meu país. Vem de Nelson e de Adonira, és do mesmo clã, de uma só raiz. Cartola foi professor. Vai começar de novo a voz do povo, que é o meu cantor. Vai no arrastão desse
Nelson Rufino, eu chamo de Painho. Foi ele quem me recebeu na Bahia a primeira vez, logo depois que eu comecei a montar esse material para fazer o disco, eu fui à Bahia. E aí Nelson Rufino, que é um querido, me recepcionou na Bahia, me levou para os lugares, me levou para comer pizza. Primeiro, briguei com ele baixo. Briguei, falei, saí de São Paulo para comer pizza na Bahia, eu quero comer uma moqueca. E aí ele me levou depois para comer a moqueca. E de Nelson Rufino tem um samba, alguns, né, que eu ouvi, que Roberto Ribeiro gravou, e eu ouvia desde muito nova. E é muito interessante isso, porque você ouve os intérpretes e não, depois vai conhecer os compositores tanto tempo depois. E eu cresci ouvindo Roberto Ribeiro e ouvindo "Todo menino é um rei, eu também já fui rei, mas quando despertei..." Si bemol, né? "Todo menino é um rei, eu também já fui rei, mas quando despertei..." "Todo menino é um rei, eu também já fui rei, mas quando despertei por cima do mar..." Salve Nelson Rufino, meu painho querido. "Embora saiba que me tens tão grande adoração, eu sigo a ordem, é assentada por meu coração. Nesse romance existem lances sensacionais, mas te dá meu amor, jamais." Monarco. Cantei com o Monarco várias vezes e há 2 anos atrás eu tive a honra de fazer um show e cantar uma música que eu cantava quando ouvia os discos da Beth Carvalho em casa, muito nova, e cantava. Minha mãe adorava que eu cantasse aquilo e eu não ia imaginar nunca que ia cantar isso um dia ao lado dele. Ele gostou muito de me ouvir cantando, que é... "Linda borboleta, não seja buliçosa, deixa minha rosa, que tão linda está no galho. É o meu prazer ao amanhecer fazer-lhe visita, vê-la banhada no orvalho. Quando vem o sol, cobre ela de ouro. No jardim do pobre é um tesouro. O samba é meu dom, aprendi a dançar samba. Vem o samba de pé no chão, no Império Serrano, a escola da minha paixão." Wilson das Neves é um querido também. Ele veio pra cá e eu brincava com ele e dizia: "Você que sempre diz ô sorte, agora sou eu que tenho que dizer ô sorte de você no meu disco e no pré-lançamento disso." Eu gosto muito de Wilson das Neves, de várias coisas, mas tem uma música dele que é dele, com o Carlos Jorge, inclusive, que ele diz: "Samba, universo infinito, meu momento mais bonito, quando fico enfeitiçado por você, você. Samba, você é minha entidade, fonte para a eternidade, de amizade, de procura e de prazer. Samba, escola de filosofia, quase sempre me auxilia aos mistérios do mundo desfrutar. Samba, és da vida a melhor parte, é quem guia minha arte pra quando eu preciso cantar." Salve o Wilson das Neves, meu querido. Carlos Jorge. Esse Direito de Samba em homenagem ao Batatinha é o primeiro. E agora a gente está caminhando, está em estúdio gravando o disco novo, que no final do ano está aí para todos vocês. Eu vou levar para você um de presente. Assim, a gente está muito feliz depois de 5 anos com o disco Direito de Samba. A gente
viajou interior de São Paulo, fiz vários SESCs aqui em São Paulo, fui para o Rio. O ano passado fizemos o projeto do BNDES e agora a gente está assim, o filhinho começando a ver os frutinhos, né? O filhinho está no forno e em breve está aí para todo mundo, o cordão. Fuzuê, Romildo e Toninho, uma parceria impressionante e é um compositor, são dois compositores que eu adoro, inclusive um deles, acho que é o Romildo, né? Romildo que está vivo? O Toninho está vivo. Paulinho Pinheiro falou para a gente que ele está vivo lá no Rio de Janeiro. Mas, assim, tudo que a parceria desses dois é impressionante, eu gosto demais. Então, Fuzuê é uma música que tem me acompanhado muito nesses shows todos. Do Romildo e Toninho? Tem... Que santo é aquele que vem no andor, é São Benedito enfeitar. Tem Congada, que é dos dois. Qual outra que é famosa? Conto de Areia. É água no mar, é marecheia, oi, mareia, oi, mareia. E o Fuzuê, que ela gravou também. Tem o Fuzuê, que é uma música que eu tenho feito bastante em shows e... Até brinquei e falei que dá vontade de gravar, mas eu já fechei o repertório do disco, senão eu não consigo. Fuzuê.
Gudim eu conhecia desde muito nova, ouvindo as coisas, mas assim, pessoalmente mesmo, foi o último coro que eu fiz. Olha como são as coisas. O último coro que eu fiz foi para o Wilson das Neves, 2 anos antes de gravar o meu disco, e ele tocar. E eu saindo de lá, do coro, estava super cansada, queria ir embora. E Júnior Pita já frequentava o bar do Alemão, que hoje é o bar do Eduardo Gudim e do Flavinho, e me convenceu a ir para lá. Vamos para lá, eu estou cansada, fechou 2 noites, quero dormir, vou viajar daqui 2 semanas para a Bahia, que já ia começar o processo do disco, de montar pesquisa. E vamos. E eu fui, cansada, e fui. Fui lá para o bar do Eduardo Gudim. E aí, quando eu cheguei lá, o Júnior Pita disse, olha, se você for da canja, você não canta uma música que todo mundo que chega lá canta, que é Mente. Canta uma outra dele, você conhece alguma coisa? E aí, quando eu cheguei lá, ele pediu para que eu cantasse Mente. E acabou. E aí, ele foi muito, né? Aconteceu isso. Ele falou, você não canta Mente, que todo mundo canta Mente, canta outra. Aí, cheguei lá, o Gudim olhou para mim e falou assim, você canta Mente? Eu acho que você canta no mesmo tom original do disco da Clara. Eu falei, eu canto. Ele falou, então canta para mim. E aí, começou a nossa amizade. Então, o Gudim é um querido, assim, uma pessoa muito querida, amada, assim. Se Eu Jurei, uma música que a Elza Soares gravou dele, é parceria dele com Paulo César Pinheiro. Se eu jurei, a minha jura não valeu. Tudo que eu te dei, você não mereceu. E eu não sei se devo mais jurar. Por Deus, podia me guardar. Você rasgou meu cartaz. Como é que eu vou me justificar? Que isso então lhe sirva de lição, que é para eu nunca mais jurar. Que isso então lhe sirva de lição, que é para eu nunca mais jurar. Se eu jurei, se Tô preparando, sai agora no final do ano. A gente começa a gravar agora em setembro. A gente está fazendo os arranjos. Júnior Pita e Alexandre Ribeiro ali, clarinete, eles estão fazendo os arranjos, junto com arranjos comunitários da percussão toda. Esse disco vai ser um disco que, depois de 6 anos, a gente está com muito amor, com muita vontade de fazer um trabalho novo, né? Então, eu tenho aqui
esses músicos maravilhosos que abraçaram o meu trabalho, o meu projeto, e estão junto comigo fazendo. Então, provavelmente, em dezembro, a gente lance o Cordão, que é o disco novo para todos vocês. E aí, em 2013, a gente vai voltar aqui, vai levar para você, vai te convidar. E eu estou muito contente e muito ansiosa por esse novo filho que está chegando aí em breve. Chico Buarque, referência eterna, né? Acho que de todas as cantoras. E, inclusive, nesse disco entra uma música dele, que é o título, inclusive, do disco. As portas do coração, ninguém vai me sujeitar a trancar